desses municípios mineradores, mas não depois que acontecer a tragédia, e sim antes, para planejar realmente para que essa situação seja menos impactante lá na frente. Conte com a MN, conte com a CNN, está aí, nosso anjo contrário, é a cara da CNN, e a CNN com a MN, com certeza, é a casa dos municípios mineiros e é a casa da capacitação, e é isso que nós vamos trabalhar daqui para frente. AMM nos municípios é uma parte que a gente tem de capacitação, levar a instituição junto em colaboração com a Confederação Nacional dos Municípios, toda a estrutura nossa, técnica, para que assim a gente possa melhorar nas boas práticas de políticas públicas em gestão para os municípios. A gente está muito focado mesmo em capacitação e mostrar cases que foram sucesso em outras cidades e que com que a gente pode aprimorar e trazer para a realidade do dia a dia do nosso município. Itabirito tem muito o que mostrar, né? Não só do seu potencial em termos de minério, mas também o potencial turístico, o potencial da cultura, onde que Itabirito tem muita coisa. Então isso para nós é de muita relevância. Um evento extremamente importante, eu quero parabenizar o prefeito Orlando. Isso vai possibilitar aos municípios cumprir o artigo 37 da Constituição, onde a gente fala dos princípios da administração, da moralidade, da impessoalidade, da eficiência, da transparência. E esse evento como governo reto. A AMM hoje ela destaca para nós como uma associação que integra os municípios, que busca para os municípios melhorias, luta por nós junto ao governo do estado, junto ao governo federal, juntamente com a CNM. Então é de grande importância. Esses eventos que estão hoje acontecendo faz com que a gente tenha essa união e que a gente busque juntos os nossos objetivos.